Botaram muito garrucho. Perdão do caralho. Fazendo fogueira de bosta, velho. Pega aqui Foda, essa velho. pizza família. Olha, esse pra caralho, velho. Parecia um cu cagando agora, velho. Viagem do caralho. Pizza família aqui. Uh! Só tá indo por na lenha aí. Cocô em formato. Ei, velho, tá escrito na parte. Mosquito é foda, brother. Que trabalho brabo, velho. Catar bosta, velho.